Good evening, everybody. I'm Bella, and this is the news and the weather presented in English and Portuguese. News about what's happening in Martha's Vineyard. And news from Brazil as well. Notícias do que acontece em Martha's Vineyard. E no Brasil também. Tonight our sources are saying, hoje à noite, as nossas fontes estão dizendo que escalating concern about the heroin epidemic and how the island of Martha's Vineyard is dealing with treatment and support for addicts and their families was the primary topic at the meeting of the Ducks County Commission last week. A preocupação com a epidemia de heroína que aumenta e como a ilha de Martha's Vineyard está lidando com tratamentos e apoio para viciados e suas famílias foi o tema principal em uma reunião da Comissão do Condado na última semana. Commission Chairman Christine Todd said heroin addiction and other forms of substance abuse are a priority for the county commission. A presidente da comissão, Christine Todd, disse que o vício em heroína e outras formas de abuso de substâncias são uma prioridade para a comissão do condado. The Health Council Subcommittee plans to send out a survey to social service stakeholders on the island of Martha's Vineyard, including social service agencies, elect officials, doctors, pharmacists, teachers, and members of law enforcement. A subcomissão do Conselho de Saúde planeja enviar um inquérito às partes interessadas de serviço social em Martha's Vineyard, incluindo as agências de serviço social, funcionários eleitos, médicos farmacêuticos, professores e membros da lei. The survey question will assess how many people need treatment and find where services overlap. As perguntas da pesquisa serão destinadas a documentar quais serviços estão disponíveis, avaliando quantas pessoas precisam de tratamento. Last Thursday, Up Island volunteers, firefighters, battled a major house fire off Mushup Trail in Aquina for several hours and finally contained the blaze by evening. The home was being under construction. Na última quinta-feira, bombeiros voluntários de Aquina trabalharam por várias horas para apagar um grande incêndio em uma casa na saída da Mushup Trail, Up Island, e finalmente conseguiram conter o incêndio pela noite. A casa está em construção. Aquina Fire Chief Simon Bolling said the call came in at 2 p.m. from the home at 4 Towie Lane, owned by Keith Oberg. O chefe dos bombeiros de Aquina, Simon Bolling, disse que a chamada aconteceu por volta das 2 horas da tarde e a chamada foi vinda da casa do número 4 na Towie Lane, de propriedade de Keith Oberg. The fire chief said the water supply was an issue since there were no hydrants nearby. O chefe dos bombeiros disse que o abastecimento de água foi um problema, uma vez que não haviam hidrantes disponíveis nas proximidades.
With no red supply nearby, the water was trucked in first from the Wampanoag tribe's underground tank and later from a pond down the road. Sem suprimento de água disponível nas proximidades, a água foi transportada primeiro do tanque subterrâneo da tribo Wampanoag, depois de uma lagoa na estrada. No one was injured. Ninguém ficou ferido. Isso é bom. That's good. After 112 years, the last book was checked out at Edgartown Public Library building in North Water Street, ending its life as a library. Depois de 112 anos, o último livro foi checado no edifício da Biblioteca Pública de Edgartown, na North Water Street, terminando a sua vida como uma biblioteca. The old Carnegie Building will be handed over to the Martha's Vineyard Preservation Trust, which will renovate and repurpose the history library as a marine museum and visitor center. O antigo edifício Carnegie será entregue ao Martha's Vineyard Preservation Trust, que vai renovar e adaptar a biblioteca histórica em um museu marítimo e um centro para visitantes. In a few weeks, the new Edgartown Library will be open about half a mile away, a half mile away, next to the Edgartown School. Em poucas semanas, a nova biblioteca de Edgartown será aberta cerca de meia milha de distância ao lado da escola em Edgartown, da escola de Edgartown. E now, news from Brazil! E agora, notícias do Brasil por Solo Mascarenhas. Obrigado, Solo! Matéria da BBC Brasil Português Notícias, sugerida por Solo Mascarenhas, fala que, com a recessão a galope no Brasil, o desemprego aumenta. De um lado, a oferta de domésticas diaristas, que trabalham por dia, cresce a passos largos, reforçada por profissionais demitidos da indústria e do comércio. Do outro lado, engenheiros desempregados procuram alternativas em outras áreas na contramão do que ocorreu nos últimos anos, quando o cenário era de escassez desses profissionais no mercado. A trajetória recente dessas duas ocupações, domésticas e engenheiros, ilustra como a recessão econômica registrada pelo IBGE nesta quinta-feira afeta a vida dos brasileiros e a estrutura da economia como um todo. Segundo dados do Instituto, o PIB, Produto Interno Bruto, do país, teve uma retração de 3,8% em 2015. Trata-se da pior recessão desde 1996. A crise política, a queda do consumo e as paralisações das empresas envolvidas na Operação Lava Jato estão entre as razões apontadas pela recessão. E entre as vítimas dessa freada estão 9,1 milhões de brasileiros que estão sem trabalho, estão desempregados. 2,6 milhões a mais que há um ano atrás, segundo dados divulgados pelo IBGE. Em meio a uma crise desta, é hora de ser criativo.
Positivo. E agora, a previsão do tempo para essa semana, que começa hoje, segunda-feira, 7 de março de 2016. Come with me! Come to see and check about the weather for this week, March 7, 2016. Venha comigo! Hoje, noite de segunda-feira, tonight, Monday, mostly cloud, with a low around 39, tempo nublado com as mínimas por volta dos 39 graus. Tuesday, terça-feira, mostly sunny, with a high near 48, tempo ensolarado com as máximas chegando perto dos 48 graus. And Tuesday night, with a low around 41, e na noite terça-feira, as mínimas vão estar por volta dos 41 graus. Wednesday, quarta-feira, mostly sunny with a high near 58. Tempo ensolarado, com as máximas alcançando 58 graus. And chances of slight showers overnight. E chances de chuvas durante a noite. Quinta-feira, Thursday, a chance of rain after 7 a.m. Partly sunny. And a high near 53, chances de chuvas depois das 7 da manhã e o tempo vai estar parcialmente ensolarado com as temperaturas chegando nos 53 graus. And chances of rain overnight and low around 42 e chances de chuvas durante a noite com a temperatura caindo para os 42 graus. Sexta-feira, Friday, a chance of showers before 9 a.m. partly sunny with a high near 47, chances de chuvas antes das 9 da manhã e o tempo permanecerá nublado com as máximas próximas dos 47 graus. And Friday night, a low around 38. E na noite de sexta-feira, mínimas vão estar por volta dos 38 graus Fahrenheit. Na Europa, tem gente na Ásia, né? O mundo todo usando produto, passou da minha mão. This week at Passways Gathering, space at Chumar Tavern, Tuesday, March 8th, so tomorrow. Tell the world what you think. In 5 minutes, if it's possible. In Friday, March 11, Music Night with Stan Strickland and more. Essa semana no projeto Passways, na taberna em Tilmark. Amanhã, terça-feira, dia 8 de março. Diga ao mundo que você pensa em 5 minutos. E sexta-feira, 11 de março, noite de música com Stan Strickland e muito mais. For information, call 508-645-9098. 508-645-9098 para informações. Our thanks to Alsace, the National Weather Link Stoffer, beautiful images, and thanks to you. Obrigado a você. Keep positive, enjoy it, and tell your friends we are here every Monday. Tchau, tchau, and I see you next.